your mercy never fails me. In all my days, I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. In all my life you have been faithful. In all my life you have been so, so good. Yes, with every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And I love your voice, for you have led me through the fire. And all my days I've been held in your hands. I've known you like a father, and I've known you as a friend. And I will live in the goodness of God. Yes, in all my life. In all my life you have been faithful. Yes, in all my life you have been so, so good. Yes, with every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness. Então daí eu tô levando uma cobertinha, um roupão, um pacote de calcinha descartável, três camisolas, amamentação. Aqui embaixo tem um par de roupa que eu vou sair da maternidade. E aqui tem roupa do Wesley. Aqui tem uma, duas, três camisetas e uma calça jeans. E aqui, gente, tem produto de higiene. Aqui tem condicionador, shampoo, dois kits desse aqui que é calcinha e sutiã amamentação. Tem aqueles que eu posso, deixa eu mostrar. Tem pasta de dente, tem tudo quanto é coisa de higiene, gente. E eu vou por aqui também o meu secador de cabelo. Meu secador de cabelo. E é esse aqui. Ah. Bom, gente. Eu esqueci de colocar aqui na minha mala. Duas toalhas de banho. Uma pra mim e uma pro Wesley. Mas ele já vai pegar lá. Ele já vai trazer pra eu colocar aqui. Eu tô levando um chinelinho também aqui. Gente, eu não vou ficar mostrando tudo. Porque eu tô fazendo com pressa. Porque o Kevin pode nascer amanhã e agora deve ser o quê? Umas 11 horas da noite e eu tô aqui montando isso aqui ainda. Ou seja, não dá pra mostrar item por item, mas é basicamente, gente, as coisas que necessita mesmo, tipo roupa, ali coisas pra eu usar depois do pós-parto e daí coisas assim, pra gente ter um conforto melhor lá. Falaram que é muito frio lá, então
Eu tô caprichando aqui nas coisas de frio. Trouxe até meu roupão de frio, porque eu odeio passar frio. Imagina, né? Com uma cesárea passando frio, ninguém merece. Então, daí tô levando tudo. E as coisas do Wesley eu tenho que levar, por quê? Porque ele vai ficar lá comigo, ele vai dormir lá comigo. Então, a gente vai ficar lá no espaço pra gente. E ele vai ficar lá comigo, ele não vai voltar embora. Então, eu já tô levando tudo que precisa. Agora, eu vou mostrar pra vocês aqui do Kevin. Do Kevin, gente, como que eu fiz? Eu separei aqui, saí da maternidade. Cadê? Tem outra saída da maternidade também. Tá aqui. Nesse saquinho aqui. Que eu preciso dobrar direito, porque eu dobrei pra mostrar pra vocês. E agora eu preciso dobrar direito. Então tem duas, gente. Olha, eu não sei qual das duas eu vou usar. Não vou mostrar pra vocês também, vocês só vão ver quando ele nascer. Então tem essa e essa. Saí da maternidade. Aí vem o kitzinho, né, gente? Da mantinha, do macacãozinho, do sapatinho, tudo mais. Aí fora a saída da maternidade, que eu tô levando? Tô levando mais um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis kits de roupa. Nesse kit de roupa, gente, eu vou abrir um aqui pra vocês verem, mostrar pra vocês como eu tô fazendo, tá? Então, olha, gente, ó. Tá indo o macacão. Esse já vem com touca, né? Então, não tô colocando touquinha. Daí um bodyzinho, ó. E a calça. Esse aqui também já vem com pezinho. E um parzinho de luvinha. Então, todos esses daqui, esses kitzinhos, vem completinho assim, com a luvinha, com a touquinha, tudo bonitinho, completinho. Certo? Chegou aqui as toalhas. Chegou as toalhas para pôr nessa mala daqui. Vou dobrar e colocar lá também. E é isso, gente. Nessa mala aqui de roupa do Kevin tá indo três kits desse. Três, não, seis kits desses, fora a saída da maternidade. Tô levando bastante roupa, porque uma amiga minha falou que vai usar bastante mesmo. Ela teve o bebê dela na mesma maternidade que eu, então ela tá com experiência, então eu vou ir na dela. Então essa é a primeira malinha do Kevin, tá? Então vai essas roupinhas. Ó, gente, nessa outra malinha pequenininha eu vou colocar essas duas toalhas de banho, tá? Vou dobrar, vou colocar aqui dentro. Bom, tá aqui as duas toalhas de banho. Olha, gente, ó, eu esqueci de colocar na outra mala. Vou fazer? Vou jogar na minha. Depois eu arrumo direito. Então, toalha tá aqui. Vai mais coisas nessa mala. Vai essa mantinha e esse casaquinho. Tudo isso vai nessa malinha aqui. Eu vou dar um jeito de colocar aqui dentro. Pera aí, só um minutinho. Gente, agora a missão vai ser fechar essa bolsinha. Tem dois cobertores, duas toalhas de banho. Daqui tem uma fralda de boca também. Gente, eu tô levando só uma fralda de boca aqui, porque daí nos kitzinhos de sair da maternidade eu coloquei uma. Então daí tem três fraldas de boca. Daí dois cobertores e uma blusinha de frio. Só pra prevenir, gente. Falaram que lá é muito frio. Então, eles não desligam o ar-condicionado. Então eu não quero que meu bebezinho passe frio. Então tô indo prevenida. E é isso aí, acho que eu vou fechar aqui e já vou mostrar pra vocês tudo arrumadinho. Ó, esse aqui também eu vou colocar aqui. Vou colocar porque eu acho que usa, né? Vamos ver. Se ele for cabeludo, vai usar. Se não, não vai usar. De qualquer forma, vou levar. Tão bonitinho. Ah, gente, olha, de produto de higiene é só isso que eu tô levando, tá? Eu tô levando na outra mão ali. Hoje eu coloquei as toalhas, um pacote de fralda Renner. E aqui eu tô levando um pacote de fralda P. E ainda dentro desses pacotinhos aqui, eu coloquei umas fraldas também. Tô levando lenço umedecido e a chupetinha. Não tô levando mais produtos de higiene, por quê? Porque uma amiga minha já falou que não usa nada de sabonete, essas coisas, nada. Então, tô levando o mínimo possível. Falou que é mais roupa mesmo. Então, é mais roupa que eu tô levando. E é isso. E a gente, daqui a pouco a gente já tá indo, né? Na verdade, a gente já tá atrasado pra ir pra maternidade e ganhar o nosso bebezinho. Quero deixar uma mensagem pra ele.
daqui uns anos, ele já vai ver esse vídeo. Eu quero dizer pra você, meu amor, que a mamãe tá muito feliz, que a mamãe tá muito ansiosa, contando os minutos pra ver você. Que a mamãe te ama demais, demais, demais. Da conta que você é o bebê mais esperado desse ano. E é isso. Já você vai estar aqui, tá? O Pai Deus pra você. A gente beija você muito. Ai, eu vou apertar suas bichinhas. Um beijo sua, que você tá bem gordinha. Que é o último registro da barriguinha. Ai, que você... Você tá aqui, daqui a pouco você vai estar aqui no colinho. O pai tá esperando, tá? Dá pezinho, eu não consigo dar pezinho. Eu não consigo. Daqui a pouco eu vou. E é isso aí, meu pleto. A mamãe ama muito você. A mamãe tá muito feliz que vai te ver hoje. E até daqui a pouco. Ai, tô muito feliz. E é isso aí, quero agradecer a todo mundo que teve com a gente aí nessa gestação. Obrigado, gente. Todo mundo que fechou com a gente, foi parceiro, que mimou muito essa grávida. Ai, obrigada, gente, por todo o carinho de vocês. Beijo, até daqui a pouco com o Kevinho. Falou, gente, obrigado.